E aí pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Lords Mobile, né? Então vamos lá. Aqui tem o. Cadê? Pra você jogar o Arena dos Dragões, você tem que ter as muralhas todas curadas e todas as tropas curadas, ok? Ainda bem que pelo menos não precisa curar as tropas que tá aqui na deusa. Eu tenho aqui tropas aqui, não vou curar, né? Só vou curar o dia que eu tiver escudo garantido, mas por enquanto não vou curar. Belezinha? Então, também tropas também não tô fazendo. Mas chega de delongas, vamos aqui para a Arena das Mocreias. Arena dos Dragões. Ah tá, eu tenho que recolher minhas tropas também, né? Então, deixa eu recolher aqui as tropas. E se der, acho que também vou mandar as tropas da minha conta secundária. Então, eu vou mandar a minha secundária também. Um baúzinho, né? Vamos. Belezinha, vamos pro as Arena dos Dragões. Arena das Mocreias. Né? Vamos dar uma olhada como é que tá o placar. Ó, tem mais gente nosso do que deles, né? Então acho que a gente tem boas chances de. Deixa eu ver aqui como é que tá. Ó, pô, a gente tá dominando aqui, né? Então. A gente tem grandes chances de ganhar, então se a gente ganhar, talvez eu consiga melhorar o meu personagem aqui, o Bullmeister, né? Então, vamos lá. Yeah, já fiz aqui o meu teleport. Daqui eu, geralmente eu gosto de ficar aqui, por aqui. Vou ficar por aqui. Transfer. Yeah, já fiz aqui meu transporte. Aí eu vou reforçar. Deixa eu reforçar aqui. Vamos ver. Aqui, eu vou mandar infantaria. T4. Vou mandar aqui também. Vou reforçar a infantaria. Vou mandar aqui. Vou mandar atirador. Vou mandar. Onde que eu mando? Vou mandar aqui. Vou mandar aqui. Ué. Aqui. Oh. Manda aqui. Ah, sério? Ah, mano. Manda aqui. Cavalos. Eu vou mandar aqui. Não, já tô mandando. Mandei aqui. Aqui não dá. Vou mandar aqui. Cavalos. Então mandei todos aqui. Reforcei todos. O restante das tropas eu vou deixar guardado. Monitorando. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui a minha secundária. Por enquanto ainda não tô pontuando, né? Deixa eu pegar minha secundária. Ainda não chegou.
Ó, dois já foi. Então já tá começando a pontuar. Minha pontuação. Minha pontuação solo. Tá subindo aqui, tá subindo, né? Deixa eu pegar aqui a minha secundária. Ah, que bom. A minha secundária, já mandei a minha secundária. Tô jogando pelo celular. Cadê? Minha secundária tá aqui. Minha secundária eu vou mandar para. Minha secundária tá aqui. É, secundária, né? Então eu tô jogando aqui, ó, com a minha secundária aqui. Deixa eu mandar aqui as tropas. Ah, pera um pouco. Vou mandar inf. Vou mandar inf aqui também. Então eu tô jogando com as duas contas, gente. É, tô reforçando. Tô mandando. E outro. Tô mandando. Aí eu vou mandar pra cá. Né? E outro pra cá. Pronto, eu mandei todas as minhas tropas aqui da minha secundária para reforçar, né, os fortes. Né, então, aí feito isso, é só você ir acompanhando o jogo, né? Se, opa, ó, tem um que a gente perdeu aqui, que eu ia mandar. Tem aqui que acabou voltando. Caraca. Qual que é? Ó, eles conquistaram isso aqui, reconquistaram. Então, ó, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Vou mandar pra cá. Sério, perdi minhas tropas. Ué. Não entendi. Nossa, perdi minhas tropas. As tropas morreram.
então eu vou ter que reforçar usando o T3, né, que morreu. Então vou reforçar lá em cima. Vamos ver como que tá minha pontuação solo, 8.000 pontos. E lembrando que para você fazer aqui a pontuação máxima, cadê? Arena dos Dragões. Ó. Para você comprar cada medalha é 600 pontos, né? Mas aqui, ó, nessa manopla, se eu fazer o solo 44.000 pontos, eu consigo 3.600, né? Que vai dar 8 mais ou menos. Eu vou conseguir comprar 8 medalhas, por quê? 3.600 por 600? Por 6? Não, não. Consigo comprar 5? Eu consigo comprar 6 medalhas, né? E mais esse aqui, né? E se fazer pontuação máxima, né? Nessa manopla. E mais essas moedinhas. Para você comprar os baús. Então a gente tá uma manopla abaixo, né? Então vamos ver se a gente consegue ganhar. Se a gente ganhar, vão ser 6 medalhas do Bullmeister. 6 vai dar 34. Ainda não vou poder upar. É um herói assim que, ó, 10%, 10%, 10%. Não é um herói assim da hora, tá? Acho que é muito pouco, né? Mas é um herói. Depois que deixa ele no dourado, eu nem sei se vale a pena ficar fazendo esse arena do dragão, né? Porque eu não vejo assim um herói assim tão legal, esse Bullmeister. Acho que se fosse um vigilante, aí valia a pena, porque olha o tanto de vantagem que ele dá, entendeu? Mas o Bullmeister eu não achei assim tão da hora. Eu não vi assim tanta vantagem. Pra deixar ele no amarelo, entendeu? Ah! O cara colou. Mas as minhas tropas estão protegidas. Eu vou provocar ele. Que paspalho. Ah, o cara tem 500 de poder. Vamos ver aqui. Zero. Não matou nada. Olha, ele veio com tudo isso de tropa, mas não tinha tropa, porque tá guardado. Só destruir minhas muralhas. O cara tá com T4. É, se bem que até podia defender, né? Mas... ah, nada demais. Eu acho que eu conseguiria segurar o ataque dele. Por isso que eu não faço tanta tropa. Porque eu posso guardar. Entendeu? O cara vazou. Vamos aproximar aqui. Que beleza! Meu castelo pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho! É churrasquinho, né? Ó, oh, os caras estão desempatando, vamos ver como é que tá. Não, por enquanto a gente ainda tá dominando mais áreas. Então ainda estamos no saldo positivo.
Tamo no saldo positivo. Acho que até finalizar, mano. Ó, agora já tenho 22 mil pontos. Isso com 15 minutos de gameplay. Né? Então acho que mais 15 minutos a gente já consegue a pontuação pro solo. Então com o solo a gente já consegue o Bullmeister, entendeu? It's Malaria's problem. Ah, oh, minha bad pegando fogo, mano. Pegando fire. Destruir aqui a minha muralha. Mas, lembrando que as tropas que você perde aqui na arena, quando você volta pro reino, eles são totalmente revividos, ok? Então, arena assim é uma coisa pra você também dar uma treinada nos ataques e nos rally. Então, fica a dica, beleza? Se bater aqui, tipo, vai ter mais pontuação. Toda vez que passa o carrinho, a gente ganha. Quando passa o caravana. Eu vou mostrar o quanto sobe toda vez que passa o caravana. Ó, tudo mandando aqui pra pegar a pontuação. Mas cara, não vale a pena você ficar tirando tropa, manda pra cá. Você só vai ficar torrando acelerador. Então pra mim é deixar reforçado e deixa o jogo rodar. Né? Sem estresse. Ou você, tipo, pra melhorar as probabilidades, você coloca um aqui, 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 aqui. Então você tem pelo menos 25% de chance de que a caravana vai passar em um deles, entendeu? Então fica essa dica. Ou também nesses transporter, né? Ó, vamos ver, ó. Vai passar. Ó, 26. Quando ele passar, ele pula pra... Ó, 3 mil pontos, assim, automaticamente. Passou a caravana, você ganha assim instantaneamente 3 mil pontos. Não pera. Né? Só preciso de mais 14 mil pontos pra fazer a pontuação. A pontuação exigida aqui. Ó, a gente tá com 28 bilhão. Vamos ver o inimigo. Ah, tá equilibrado, né? De poder tá equilibrado. Então acho que o oponente tá equilibrado. Eles estão com presente nível 5. A gente tá com presente nível 14. Ah, tá equilibrado, gente. Poder tá pau a pau, quantidade de membros também tá pau a pau. E pela quantidade, pelo nível do presente também, eles estão. É uma guilda até que quase no mesmo tempo, se você for ver, entendeu? Então acho que tá equilibrado. Cara, eu não tô atacando mais, né? Pelo que eu tô vendo. O nosso Titã. Esse acho que é o mais forte da nossa guilda, se eu não me engano. Acho que ele é o mais forte da guilda. Deixa eu ver aqui o poder. Might Hank. É, ele é mais forte. Segundo Zap e o terceiro é o nosso líder aqui. Quarto Godzilla. Eu tô lá embaixo. Porque eu não faço questão de fazer tropa. Eu sou o Lord
Farms Mobile. Não é Lords Mobile. Eu jogo farmando. Eu virei fazendeiro nesse jogo. Os caras abriram rali. É, eles vão tentar conquistar esse aqui. Aqui eu tô? Não, não tô. Vamos ver, será que eles ganham? Será que segura? Vamos ver. Acho que segura, cara. Sério? Pô, perdemos aqui. Já era, até os caras fazerem rally não vai dar não. Tá fazendo rally nele. Onde que é aqui? Ah, aqui. Esse aqui. Esse aqui já era. Ó, o próximo aqui. Aqui eles têm que repor. Wolfpack. Eu ainda não sei o que é esse Wolfpack. Cadê? Wolfpack Sega. Pacote do lobo. Anima Star Scroll. Whatever. Não sei pra. Acho que esse aqui que eu uso, o Wolfpack. Não é esse aqui. É esse aqui. Não tem aqui. Cara, nem uso, nem faço tanto rally que eu também não sei. Ó, esse vai tentar abrir o rally aqui. Por enquanto a gente ainda está no positivo. Ah, já fiz minha pontuação. 44.000. Cadê? Arena do Dragon. Eu fiz 44.000. Então já consegui, tá garantido aqui os 3.600 dragites. Dragites esses que dá pra trocar por
por esse aqui. Agora eu não sei se pegando todos esse aqui, eles vão liberar mais outro herói. Seria interessante, né? Bom, tá de boas. O que eu vou fazer? Eu vou dar uma acelerada nesses pactos. Vou gastar. Abrir aqui os pactos. Ah, falta tão pouco aqui pra liberar. Falta só mais 12 pra liberar o grifo. Ó, o grifo. Acho que eu vou dar uma. Vou começar a upar o grifo. Ó, qual que eu botei aqui? Ó, vou esperar terminar de upar ela. Eu vou colocar o grifo no lugar. Ó, upgrade. Ai, caraca, falta tão pouco. E eu não quero gastar. Para pouco. Ó, 178. Pra upar ela. Mas pera, eu vou cancelar aqui. Né? Vou dar uma upada nela. Eu vou focar no grifo. Era pra esperar assim, era, mas dane-se, né? Eu vou upar ela. Sério? Tem outro? Ah, bosta. Tá. Vamos acelerar. Minutos, um minuto. Eu vou upar ela, né? Eu vou botar o grifo, porque ele vai ser o próximo que vai, já vai pular o level. Então eu vou focar nesse aqui. O que mais? Esse aqui eu vou focar no grifo. Cadê? Familiar. Deu. Vamos ver o que eu consigo upar de familiar. Cadê? Esse aqui. Espera um pouco. Gather. Tá, agora sim esse aqui. Ih, perdi. Perdemos. Perdemos. Tá voltando a tropa. Tá. Tá voltando a tropa. Deixa eu ver aqui. Familiar. Magos. Xamã, eu consigo upar ele. Xamã. Vou usar ele aqui para esse aqui. Infantaria ou esse aqui? Esse aqui. Aguentar mais tropa na enfermaria.
né? Que mais? Falta alguns para poder upar, né? Os outros familiares que você também compra no loja da barganha, tá? Será que eu compro algum que eu não tenho? Tá mais para cair essas bostas do que cair familiar. Vou comprar, não vou comprar. Que mais que eu ia fazer? Ah, chegaram as minhas tropas. Ué. Vamos ver onde não tem. Eu vou mandar. Vou mandar aqui. Espírito. Ó, deixa eu ver se minha secundária também tem algumas tropas a menos. Secundária tá aqui. Eu vou mandar tropa pra cá. Nossa, a gente tá com mais pessoas. Mais 15 minutos de jogo. Enquanto isso, o que que eu faço aqui, hein? Ah, esqueci de mostrar, né, os meus heróis, né? Cadê? A Petite Devil, ela já está no máximo. Rank 8 com todas as peças da armadura. Eu coloquei. Cadê o Bombing Goblin? Bombing Goblin, ele está no dourado, né? Conforme eu comentei. Eu tô focando na incineradora, né? Então vou para ela porque, tipo, ela tem do cerco, sim, mas ela tem produção de madeira, né? Então meu objetivo é deixar ela no 150%, tá? Então vou focar nela. Eu poderia focar na primadona, sim, mas primadona, tipo, é tudo cerco e ela não tem ganho de recurso. Então vou deixar a primadona no finalzinho. Quando não tiver mais o que fazer. Depois da incineradora, talvez eu faça esse aqui. Que ele dá pedra. Ou esse aqui, que também ele dá. Ah, esse é de cavalaria, então ele dá pedra também. Então talvez eu foque nele. Então ele, depois eu faço ele, que também dá ouro. Ela também é legal, porque ele dá minério.
Shade é o mais bosta também, que não vale a pena. Shade não vale a pena. Eu acho que é só, né? E depois, por último, a prima dona. Entendeu? Oh, por que tô com 5 tropas? Perdemos? 1, 2, 3, 4, 5. Vou mandar pra cá. Falei dos heróis, o que mais que eu falei? Eu falei dos familiares. Ah, de upgrade. Eu tô fazendo. Cadê? Pesquisa disso aqui. Esse depósito no máximo. Depois vou focar nesse energia no máximo. Esse aqui. No Devotion. Ah, não. Devotion eu não vou fazer. Aí, completada essa pesquisa, né? Eu vou voltar aqui nesse aqui. Finalizei esse aqui. Abre mais uma marcha. Abrindo mais uma marcha, eu vou tentar desbloquear o familiar 4. É o pacto 4. Aberto o pacto 4, eu vou voltar aqui no Upgrade Military para tentar abrir outra marcha. Então, é coisa que eu tô fazendo, mas eu acredito que pra chegar até aqui, né, depois de tudo que eu falei anteriormente, vai pelo menos uns 6 meses, né? Eu acho. Vamos ver como é que tá. Ó, a gente tá na vantagem ainda. Sessenta e oito mil pontos. Aí, 72 mil pontos. Deixa eu ver como é que é a outra manopla. Mas eu sei que a manopla campeã a gente não consegue. Deixa eu ver. Ó, esse aqui, 52 mil pontos e 4.200 de dragites. Então, uma coisa que eu não gostei é. Meu, só tem isso aqui, tem que ter mais itens, né? Muito pouco. Tem que ter mais item, tem que ter mais heróis. Ó, sobre os heróis, a gente consegue ver por aqui. Falta. Ó, falta. 6, 12, 18, 20, 22, 23 heróis. 23 heróis pagos, né?
23 heróis. Heróis free, 3, 6, não, não, 6, 12, 18, 18, 24, 24, 29, 29 heróis free, não, free, é, free, pra, teoricamente free, né? Não, free é daqui pra, é. É tudo isso aqui. Free é isso aqui. Esses são heróis pagos. Não, não. Tirando o Cavaleiro Rosa. Então, esse. Teoricamente pago, né? Porque esse aqui você tem que fazer uma pancada de evento. Esse aqui também. Esses são os avatares. E quem é que paga 30 pau pra pegar o avatar, cara? Realmente eu acho besteira. Peguei, esses são os avatares de evento que eu consegui. Deixa eu colocar como farm. Sete de farm. Ué, de novo. Cadê minhas tropas? Vou mandar pra cá. Vou mandar pra cá. Os caras estão cancelando tudo. Seis minutinhos pra terminar aqui o jogo. Ó, tá empatada, mas como? Eu não tô entendendo. A gente tem mais gente. A gente conquistou mais lugares, teoricamente. Tem mais que a gente conquistou. Os caras com 3, 6, 7, 8. A gente tá com 3, 6, 9, 12. 8 a 12, então a gente tem um pouco mais, né? Mas o importante é que a gente está ganhando. Isso é importante. E sempre deixa, tipo, manda todas as marchas possíveis, tá? Pra ganhar mais pontuação possível. Nossa, deixa eu ver minha secundária. Minha secundária, nossa, já devolveram a tropa. Minha secundária, tô mandando aqui. Tô mandando. Tô aqui no celular. No celular. Mandei tropa. Ah, não vale a pena você ficar mandando tropa de um lugar pro outro, de acordo com caravana, ó. É uma coisa que eu falo, deixa a tropa estacionada e joga no modo automático. Depois desse jogo eu vou preparar pra dormir. Tô cansado, cara.
reforçar. E aqui você vai torrar bastante acelerador, tá? Pezinho. Então fiquem ligados. Três minutos para finalizar. Deixa eu ver se tem alguma armadura para poder upar. Não tiene. Dá para upar algum? Não, não dá. Steam Path. Sagradas, vindo do familiar, tem aqui a habilidade do trapaceiro. Cadê o trapaceiro? Ele dá 3 itens de estrela sagrada, né? E você usa ele uma vez a cada... Cadê? Uma vez a cada 2 dias, né? É uma vez a cada 2 dias. Mas esses 3 itens, é bom é que ele pode dar o de 100, de 10, não, geralmente de 100, 1000 ou 10 mil, entendeu? Eu já caiu um de 10 mil e eu fiquei feliz pra caramba. Então são esses itens que vem, ou de 5 mil se eu não me engano. Então eu só vou gastar pra isso, pra fazer evento. Olha o cara aqui, querendo me atacar. Deixa eu fazer um scout nele. Não, não tenho. Não tem tropa, amigo. Você pode atacar à vontade. Tá. Ó, tá voltando tropa. Vou mandar pra cá. Ó, ele é mais forte do que eu. Doze segundos. Deixa eu fazer um scout. Só pra dar um terror. Ele colocou anti-scout, sabia. Ganhamos! Ganhamos! Ganhamos aqui o Arena dos Dragões, né? Ganhamos tudo isso aqui. E vamos agora utilizar aqui a pontuação. Tá voltando aqui as minhas tropas. Vamos utilizar aqui a pontuação pra... Oh, agora a gente tá no manopla campeão! Subimos de manopla, que beleza! Mas acho que, cara, o próximo a gente vai perder, porque... Mano... Ó, eu fiz 7º lugar, cara. Então... Ó, 7º lugar. Secundário fez 10º lugar. A gente tá no top 10, né? Então... O esquema é... Não sei. Não precisa ficar indo de um lugar pro outro. O importante é pontuar, reforçar e ajudar o pessoal, né? Então, eu tô no top 10. É que nem investimento em ações, né? Falaram que as pessoas
que tiveram a me melhor rentabilidade na bolsa foram aqueles que eram pessoas mortas, porque eles não mexiam na carteira de ações que eles tinham, né? Então, é que nem esse aqui também. Quanto menos você mexer, melhor, tá? Mas vamos lá, vamos trocar aqui os dragites. Cadê? Ó, a gente tá nessa manopla aqui, né? Então, próximo acho que vai ser foda. O próximo acho que a gente vai perder. Vamos trocar aqui os dragites por. Nossa, 5.200. Vamos ver quanto a gente consegue. 8! Caraca, mano. Agora só falta só mais 14 para poder upar ele. Então, trocamos aqui o as medalhas. Não tá no máximo, pô. Tá no. Cadê? Falta mais 14 para poder upar ele. Então, acho que. Deixa eu ver. Voltando aqui as tropas. Eu automaticamente vou ser teletransportado para o meu reino. 10 segundinhos. Deixa eu mandar um emote aqui. Cadê? Esse aqui. Aí eu não vou ficar esperando. Já vou para o meu reino. Eu permaneço com o escudo. Onde que eu tô? Tô aqui longe, mas eu vou pra cá. Meu lugarzinho de sempre. Cadê? Meu lugarzinho de sempre. Cara, acho que eu vou mudar, porque não tem recurso onde eu tô. Eu também não quero ficar muito longe. Tem esses caras que ficam roubando nossos recursos. Nossa, tem outro. É, eu vou ficar por aqui mesmo. Cadê? Tava aqui, né? Nessa linha. Ó, vamos lá. Vamos fazer o cálculo. Um, dois. Aqui. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Por que eu tô fazendo isso? Eu tô fazendo isso aqui pra fazer o Copa Lords. 11, 12, 13, 14, 15. 15 é aqui, né? 15. Aqui é o ponto. Eu chuto a bola daqui com T4. Chuta a bola daqui com T4, vai chegar bem aqui a bola. E daqui eu chuto com T3. Aí vai bater no forte, entendeu? Então é tudo esquematizado aqui, entendeu? E outra aqui, onde eu tô aqui, eu vou estar na área da bola. A bola vai ficar mais ou menos por aqui, entendeu? Então eu vou ficar na zona da bola. Tem uma coisa que também vai ajuda bastante, ó. As bolas vão ficar mais ou menos por aqui. Então, tudo estratégia, mano. Estratégia, entendeu? Então, deixa eu fazer isso. Como. Deixa eu. Cadê minha secundária? Minha secundária.
Vocês vão ver a minha secundária já já. Minha secundária vai estar. Vocês vão ver aí. Yeah, minha secundária. Belezinha. Então é isso, gente. Espero que vocês gostem dessa gameplay, né? Da Arena dos Dragões. Deixa aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!